você gostaria de aprender piano, inscreva-se já no módulo 1 do meu curso de piano para iniciantes. Você vai gostar. E aproveite também para se inscrever no meu novo canal, o canal Electra Memes, que é um canal onde eu vou pegar memes e afinar a voz desses memes e fazer eles cantarem músicas eletrônicas. O canal tá maravilhoso. Tá tudo no link da descrição desse vídeo, hein? Tchau!